E aí, galerinha do YouTube, Canox Brothers na área e eu sou o Michael. Bom, galera, depois de muita espera, a gente conseguiu o material e vamos fazer hoje o nosso primeiro episódio do projeto Aurora Makers. Bom, galera, pra quem não conhece ali a Aurora Makers, no final nós vamos deixar o link na descrição do vídeo aqui e vamos mostrar alguma coisa que a gente fez aqui. A intenção é fazer como se fosse um Life Creed ou algo do gênero. Bom, ali você pode ver que de começo ali já apareceu um tal de Dark Cetilo ali e pegou PK sem querer. E daí pegou PK em cima de um level 289 ali e já foi um pro fight, né? Isso daqui, pra quem não sabe ali, foi no mesmo dia onde que uns amigos nossos ali do projeto tinham matado um Booter e daí eles pegaram e foram mortos pro level 130. Então a gente pegou e dele brincar e fomos pro lado e fomos pro outro, pecalizamos. E tinha também um Red Skull ali, que até no começo do vídeo você viu ali ele tomando 289 do moço ali. E no final não deu muito certo. Mas enfim, matamos ele ali, né, como sempre me lutearam. Eu sou um cara muito bom no PVP, melhor ainda pra pegar loot, né. É uma terrível mesmo o negócio. Também teve mais algumas mortes. Primeiro essa Rita Cadillac ali, ó, que bancou, depois bancou a machona, mas morreu duas vezes ali. Era uma paladino level 15, se eu não me engano, que pegou PK sem querer ali, porque já tava com a mãozinha aberta, a mãozinha fechada de ter matado outro carinha ali, e ela pegou PK ali sem querer e matou. E depois, de novo, olha só, olha que beleza, pegou PK de novo, dessa vez em mim, né? E daí a gente pegou, como sempre, a gente tava procurando material pra matar, né? Então aqui foi uma pecalização enorme dos carinhas, né? Só que 5-0 pros não PK, né? Porque os PK só se ferraram. E daí a gente foi atrás de matar ali, ó. Vocês perdoem meu PVP, porque eu sou terrível no PVP, mas enfim. No dia lá eu tava level 31, não tinha nada pra atacar, né? Vai no Shoryuken mesmo. Daquele famoso arrasta pro lado, né? E matamos, ó. E foi isso, aquele dia ali foi até engraçado, galera. Porque depois a gente ficou conversando, ficou se conhecendo e tal, e marcamos outras coisas. Mas aqui no nosso segundo, aqui tu pode ver que eu mudei já o vídeo. Foi um dia que a gente foi fazer, se eu não me engano foi no domingo, foi fazer a Crusader Helmet Quest. Então a gente chegando lá, achamos um mage level 78 que ofereceu ajuda. A primeira coisa que a gente pensou, ah, vai querer matar e tomar o nosso Crusader. Eu sem Blaze, nosso amigo ali, Strong, pegou até mandar um abraço pra ele ali. Também tinha acabado de gastar todo o dinheiro em Blaze, imagina se mata. Então ficamos meio assim, mas no final ele acabou ajudando a gente e não fez nada, foi só de bom coração mesmo. E foi até assim, foi bom, por causa que a gente tava com medo de enfrentar a GS, né, dois level, se eu não me engano, eu tava level 36 e ele tava level 39 e 40. Então, nós tava com medo de enfrentar, mas no final deu tudo certo e catamos o tal do Crusader Helmet, né. E foi mais uma das aventuras aqui do nosso projeto, né, que como eu disse, não vai resumir se é só a PK, né. Nós também queremos organizar lugar pra fazer quest, pra fazer hunt junto, e o que a gente tiver, a gente vai postar, né? E assim, um pouco de tudo, vamos postando pra fazer uma família, praticamente, aqui no Hotel Aurora, no Hotel Aurora. De tanta, duas vezes a XP, a gente até tava acostumando a chamar de OT, né? Mas enfim, agora parece que vai cair pra uma vez, vai complicar um pouquinho a nossa parte de up level, mas não tem problema. Provavelmente o projeto continua com força total, só que com um pouco de menos ganho de level, né? Mas não tem problema. Quando a gente puder, a gente upa, faz quest e postamos aqui pra vocês, galera. Então agora nosso terceiro vídeo aqui, ó. Esse terceiro vídeo, galera, foi assim. Depois que a gente se despediu lá da Hunt, eu pensei, ah, vou caçar um Minotauro. Meu amigo falou, ah, caça um Minotauro ali, né? Eu não sabia o que caçar, Mage nunca foi minha praia. Pensei, ah, então vou caçar um Minotauro. Vou descer lá nos últimos andares, tô com umas GFB, vamos tacar lá. Eu sei que dá uma XP boa. Melhor seria Avalanche, mas como não tem, né? O que eu consegui fazer foi GFB. Então beleza, então vindo aqui, a gente achou, no caso eu, né, tava eu e meu colega ali, que depois ele acabou logando. A gente achou um Elite Knight, e depois de alguns testes eu percebi que ele tava de bot, né. Então a gente decidiu matar o tal do Elite Knight, né. Agora não me veio na mente, eu acho que era Thor Iron Man, se eu não me engano, galera. Mas enfim, é, Thor Iron Man sim. Ele era um Elite Knight na 69, então agora vamos ver ali como é que foi a battle, né. Ó, primeiro, uma linda Firebomb. Terrível Firebomb, pensa no cara ruim no PVP, ó. Já percebeu ali que 10-0 pro boot, né? No caso pro bot, já tava tentando se corrigir. Enfim, de então, o que que aconteceu? Como eu era péssimo no PVP, pensei, ah, vou esperar ele matar uns bichos, né? Que dele para, a gente ataca. Então ali foi, né? Foi rápido até, galera, assim, por nenhum de nós, né? Nós tava com Paladino level 28, que era esse Genghis Sariet ali. Eu até quero mandar um abraço pra ele ali. Nós tava com o Strong Fun, nosso amigo, como sempre, de tantas peladas juntos ali. E também eu, né? No caso, eu ali que tava com o Fun Aniquilator.
E ali não foi tão demorado por causa dos Fire Elemental, né? O carinha lá summonou dois Fire Elemental e outro parece que tinha skill quase 100, tinha skill 90, ela vai pedrada. E eu depois summonei o Fire Elemental também. O ruim que eu tava com a minha Runtix tudo baleada. Tava a Runtix totalmente errada, não era pra PVP. E eu acabei nem arrumando isso. Então assim, deu um trabalho um pouco a mais, né? O mais engraçado é que depois que a gente matou ele, ele começou, me mandou mensagem. Voltou, né? Acho que tinha ido na padaria comprar pão, né? Voltou e quis me ameaçar ainda. Disse, não, porque você não sabe com quem tu tá mexendo. Porque eu não sei não sei o que, eu sou parente do presidente e não sei o que. E daí até a gente, até fiquei com dó, né? Porque a gente mata ali, ele falou que não tem tempo e me chamou de criança de 12 anos e tal, tudo mais. Mas é que nem diz, né? Não importa se tu tem tempo ou não tem tempo de jogar. Eu também não tenho, né? Juntamente com o meu trabalho e trabalho de edição e fazer vídeos, não me sobra mais que uma hora por dia pra jogar. Mesmo assim, a gente não sai usando bot, né? Então, o senhor me perdoa aí, mas vai ter que ir pro Tibia BR, pro Portal Tibia, pro canal. Infelizmente, né? Mas enfim, galera, espero que vocês tenham gostado ali, ó. Aqui não deu muito loot, até a parte do loot foi o quê? Foi 1k mais ou menos de dinheiro, mais 40 health potion. E mais uns vial e mais umas coisinhas que eu fui catando pra ajudar a pagar o prejuízo, né? Não pagou nem as Fire Bomb que eu comprei. Mas enfim, galera, espero que vocês tenham gostado ali, ó. Esse aqui é o nosso episódio de no mínimo 100 do Aurora Makers. Então, assim, espero que vocês gostem. Se vocês quiserem dar uma ajuda pra nós ali, ó, pra dar uma ajuda pro projeto, pro canal e tudo mais, clique em gostei, inscreva-se, favorite o vídeo e compartilhe com seus amigos. Depois, provavelmente a gente vai upar muito mais e vai ter muito mais vídeos. O Sifun, o nosso amigo ali, que é o criador do projeto, ele também pegou e mataram vários carinhas, até level alto até. Então ele vai passar os vídeos pra mim, eu vou editar e nós vamos botar ali com um agradecimento especial pra ele. E é como diz, a gente vai formar uma família, né? Se vocês não sabem, você que tá assistindo por acaso não sabe o que é esse projeto ali, você clica nesse primeiro vídeo ali e assista. A gente explica bem certinho o que é e o que vai ser o projeto Aurora Makers. Então ali, ó, nosso segundo link ali é a nossa playlist oficial do Aurora Makers. Então todos os vídeos que o canal Axie Brothers postar vai ser totalmente ali nesse projeto ali, ó. Aurora Makers nesta playlist. Então você assista todos os episódios, não perca um ali. Vai ser como se fosse uma novela muito engraçada. Ali no terceiro vídeo, galera, relembrando aqui que a gente também já finalizou o segundo vídeo da série Quests Desconhecidas e Bizarras. Você quer pegar e assistir? Acha que conhece as quests? Então assista ali, ó. Nosso terceiro link é Quests Desconhecidas e Bizarras, parte 2. E por último, mas não menos importante ali, nós temos aqui, ó, pra quem tá querendo começar um paladino e não sabe o que comprar, que spills, que equipes que precisa, você pode clicar ali e você assiste em primeira mão ali o tutorial básico de paladino pra level 10 ou 19. Então, galera, espero que vocês fiquem conosco ali nessa nossa longa etapa do projeto Aurora Makers. Se você quiser participar, assista o primeiro vídeo. Caso você queira só assistir, fique ligado nos próximos episódios ali, galera. Então, que Deus abençoe vocês, galera, e até o próximo vídeo.